amigos telespectadores da Rede Vida de Televisão e do programa O Pão Nosso de Cada Dia. Paulo se lamenta escrevendo aos coríntios, com os quais passou tanto tempo, que não lhes pode falar como gostaria de falar, como a homens espirituais, porque depois de toda a catequese paulina, Paulo os acha ainda carnais. Que significa isto? Não deram ainda os primeiros passos no cristianismo. Irão dar, mas pouco a pouco. Para Paulo, lentos demais. Em comparação, os espirituais são aqueles que fazem progresso constante na vida cristã e no conhecimento íntimo, amoroso de Jesus Cristo. Isto, caríssimos irmãos, aconteceu numa comunidade de 2000 anos atrás e catequizada nada menos que pelo apóstolo Paulo. Se nós fôssemos empregar as mesmas palavras hoje, bem, a porcentagem daqueles que são carnais, daqueles que não entendem muita coisa ou não entendem nada, muitas vezes não querem entender, não se importam com a ignorância religiosa, não dá dinheiro, não oferece cargos. Bem, porcentagem é bem maior, penso eu, que nos tempos de Paulo. Nós pregadores convivemos com este problema praticamente todos os dias. Há sempre pessoas que entendem e querem entender mais. E não estou falando de teólogos, e não são necessárias as disciplinas teológicas. O que é necessário é buscar o essencial e se alimentar desse essencial. Por exemplo, a Bíblia Sagrada, ou então o Catecismo da Igreja Católica, feito para leigos. Mas quem são os leigos que já leram ou que estão lendo? Não é questão de ler tudo de uma vez só, é um livro grosso, mas para conhecer um mínimo de cristianismo seria necessário um pouco mais de empenho, se não quisermos permanecer carnais, ignorantes a vida inteira. Queira Deus que encha o coração de vocês ou de muitos, para que tenham fome e sede das coisas da vida eterna.